Então, tô esperando pra eu gravar. Tô gravando? Ah, tô gravando. Gostei da música, hein? Vamos com a versão disso. Valeu, rapaziada! Beleza? Eu sou o podcast Mario 4 aqui. Mano, já comecei morrendo, cara. Quer parar a música? Não pode parar. Qual que é o deles mesmo, Saul? That's good. Holy shit, motherfucker. Minha mãe veio aqui, desculpa. Ah, mas oi. Tem um bloco aqui porque eu joguei de Mario. Não tem bloco, tá? Vocês viram que não tem bloco? Vocês viram? Eu tava aqui, meu Deus, isso daqui. Eu não vou pisar ali, galera, porque na última vez que eu... Aí, ó, eu disse. Cadê você, bloco dos infernos? Ah, você tá aqui, né? Seu lixo. Guineda. E... Tá pega. What the fucking is? Eita. Quase que eu fiz muito trocadilho. Meu Deus. Ai! Nossa. Como que eu passo daqui, ó? Pera aí. Vai! Chupa! Como que eu passo disso? Sai. Vai bugar. Ele vai cair. Meu Deus do céu. Nossa, eu sou muito vagabundo. Não pegar aqui a track, senão me mata. Ó, sabia que não era isso. Aqui é uma macumba. Mano, velho, porque a mata, velho. A árvore tem espinho. Nossa. Aí, mano, não dá. Eu vou tentar de novo, porque eu sou teimoso. Holy shit, motherfucker. Não, cara. Sai. Checkpoint! Oh my god! Aquela nuvem também mata, aposto. Então, vou aqui. Foi? Deu um bug que eu... Vocês também. Não sei. Velho. Eu esqueci de ser um nuvem invisível, cara. Meu Deus. Pelo amor de Deus, cara. Que saco. Não tem um sapegue. Cadê você, bloco? Ui! Que isso? Achei que ela não vinha me matar. Eu não achei que ela ia cair. Opa! Vai! Ih! Ela caiu rápido, meu Deus. Sabe? Eu sabia que essa mulher ia matar. Eu sabia. Eu decidi que a gente tinha que queimar. Caraca, do... Vai voltar. Vai. Consegui. Chupa, seus lixos do aqui. Que
pai. Mano, não tem jeito, vai muito rápido, você é louco. Como que eu passei daquela vez? Pá, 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 pá. Meu Deus, ele tá grande, que raio. Mano, esqueci aquele bloco aqui. Vai voltar. Consegui. Eu tenho que esperar aqueles... Chupa! Chupa! Olha, cheiro. Meu Deus! Meu Deus! Vai, morri, quer ver? Morri. Passei! Galera, eu consegui. Falou, até a próxima. Fui! Se inscreva no canal, dá um like, escreva nos comentários. Fui. Agora sim.